Aos 15 eu trepei e comecei a beber de propósito. Pra como é o vício. Eu raciocino televisivamente. Mancho a cara do espelho. A força de mim, o Santiago. Faço de mim toda dor e me dou ou quero ver. Loucura solitária da própria intimidade. Feche as cortinas e aumente o volume. Repita a mesma música, mudando os. Não deixo ninguém me paquerar. Eu insisto em olhar. Depois. O meu olhar sofre, minha respiração. Fala alguma coisa, Bis, fala alguma coisa.